I-A-E. Uhul! Sejam bem-vindos para mais um videozinho aqui do meu canal, Preula Games. Se você não está inscrito, peço humildemente que você se inscreva aqui embaixo para estar me ajudando, para estar dando uma força pro canal. Tá, tô fazendo de novo porque vocês viram a entrada do vídeo, né? Não. Hoje estou trazendo para vocês Mortal Kombat. Mas antes da gente iniciar, solta a vinheta e só para, né, antes que vocês falem, tá usando a mesma roupa. O vídeo foi gravado no mesmo dia, tá? Então não me enche o saco, não. Tamo junto, solta a vinheta, é nóis. Bom, tela do jogo aí pra vocês. Tela do jogo aí pra vocês. Fala direito! Vou colocar um jogador, só pra deixar vocês cientes, eu não sei jogar esse jogo. Tá, é a primeira vez que eu vou jogar com vocês, então não me julguem. Vamos lá. Vamos, torres. Vamos aqui, ó. Torres tradicionais, torres vivas. Torres vivas? Mano, não sei o que significa torre viva. Então dane-se, vamos jogar torre normal. Mortal Kombat. Vamos ver. Tem o Jason, Kung Lao, Aaron Black. Vamos de Ermac. Quero de Ermac. Místico? Oh, vamos de místico, né? Nem sei o que significa. Vamos colocar médio mesmo. Dane-se. Vamos ganhar os negócios tudo. Não vai, não. Eu não temo seu poder. Então você é um touro. Vamos começar. Round 1. Ceboso. Ele tá marcando qualquer botão aqui. Ô, louco! Difícil, hein? Ai, rapaz! Vou perder. Perdi. Não, não, não. Agora eu vou me vingar. Pode vir, pode vir. Pega o jeito agora. Vem. Falei que eu peguei o jeito, ó. Double biceps! Chupa! Pode vir! Ui, ó! Pode vir, cara! Tenho medo de você, não! Mentira, tenho medo sim! Solta! Cagão! Ô, oh, calma, fi! No primeiro eu perdi, mano. Eu sou muito bom. Eu sou muito bom. Mas eu vou dar uma surra nele de novo. Você vai ver, eu vou dar uma surra nele de novo. Eu duvido. Cruz da terra. Pelo Lin Kuei. Até seu último suspiro. Pode vir, cachorro. Pode vir. A gatixa. Ih, ele é lentão, velho. Tô tomando uma surra. Ô, oh, mano, ele é mó lento, velho. É o quê, fi?
Eu disse que ele era bom. Calma aí, pô. Eu ia fazer o mesmo combo duas vezes. Pô, mais difícil, pô. Eu não sei como fazer o finish, não. Eu disse que eu ia ganhar. Sou muito bom nesse jogo, sou muito bom nesse jogo. Já deixa o seu like aí porque eu sou muito bom. Então deixa o like, deixa o like. Você chegou. Conhecerá o frio da morte. Descobre. Eita, que você tá quase fritando pra rodar esse negócio. Ih, rapaz, aí você apelou, hein? Para com isso, cara. Aí eu descobri um bagulho apelando que fizeram. Fraco demais. Pode vir. Nossa, quase, hein? Você acerta? Olha, eu desviei, pô. Ganhei. Sub-Zero. Muito bom. Já vamos para a próxima luta. Link Wei. Reconhecerá o inferno. Venha, deixe-me esquentar você. Safadona ela. Sai, capita. Vai esquentar o diabo. Caraca, deu uma surra nela, nem sei como eu fiz isso. Oh, acertei o bagulho, velho. Mano, eu quero ver. Eu tô meia hora com aquele bagulho ali embaixo e não sei usar. Ah, não sei dar fatality, mano. Mó sem graça ser fatality. Mas fui de... bala. Demência? Vou ficar usando com papelão, dane-se.
Shao Kahn está morto. Você está livre. Venci na presença dele. Round 1. Fight. Era o que ele falou? Rapaz, calma! Vou armar aqui apelão, viu? Ai, caramba! Vem! Quero aprender a usar os bagulhos, velho. Ui! Vai sentir a fúria dos Lin Kuei, rapaz. Eu não consegui dar o finish de novo. Sub-Zero wins. Sou muito bom. É nada. Bora, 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 bora. Reze para ser o fim do nosso encontro. Não pode mais ser. Round 1. Fight. Atrito. Mano, eu nem sei como fiz. Caraca, mano, como eu fiz isso? Tomei. Pegando jeito, hein, rapaziada? Vai congelar ele. Que fatality bosta foi esse? Só congelei o cara caiu. Sub-Zero wins. É um mito! Mas rapaziada, vou finalizar o vídeo por aqui. O vídeo já tá enorme, já deu pra ver umas lutinhas boas aí. Vou dar uma treinadinha pra melhorar, né? Pra trazer uns fatality muito louco aí, os negócios. Mas por enquanto que eu não aprendo, deixa seu like aí pra me trazer no próximo vídeo. É isso aí, tamo junto, é nóis, valeu, fui!